E hoje a gente vai ter a presença do Luiz Henrique Rodrigues Zaneta, o Zaneta, né? É arquiteto paisagista e que vai contar um pouco da experiência que ele tem tido esses anos todos como paisagista e principalmente na frente do DEPAVE de Santo André. Então, para começar, muito obrigado por você estar aqui e a gente queria que você colocasse algo sobre a sua formação. Como é que foi essa formação? Ela foi suficiente para te ajudar, trabalhar com paisagismo? Fala um pouco disso. Como é que tudo começou? Bom, começou com uma paixão por paisagismo na época de faculdade, muito por conta de algumas pessoas alguns colegas que me influenciaram muito. Um que eu posso citar foi o Luiz Carlos de Barros, um dos criadores do movimento Arte e Pensamento Ecológico. Então eu estou falando aí do ano de 78, 79. E já viajando por paisagens paulistas, né, do estado de São Paulo, por trechos de Mata Atlântica, da Serra do Mar e tal, e a própria cidade de Santos, onde eu fui estudar, me seduziu de saída. Hoje eu percebo por quê. A questão da Serra do Mar, esse contraste tão típico do litoral brasileiro, né, de planície com as elevações de montanhas, os morros de Santos, esse lado decadente da cidade, mostrando um período super rico, né, do porto e toda a atividade política, mas muito essa coisa da ecologia, já quando eu fazia arquitetura. E eu fui fazer arquitetura sem muita certeza, porque, na verdade, era, né, um rapaz de classe média baixa. Hoje eu considero que não tinha vamos dizer, uma visão cultural suficiente para ir fazer arquitetura. Hoje eu tenho essa visão crítica. Meio naquela coisa assim, olha, que curso você mais faria? Porque eu tinha muita vontade de fazer engenharia florestal, sempre fui alucinado assim por floresta, apesar de minha família mais influente esse o lado italiano. Então tinha muita essa coisa de caçar, até 19 anos eu adorava caçar, pescar. Então meus tios me levavam desde 11 anos de idade para rincões assim brasileiros, sertão, pescarias, né? Sempre nas férias. Então estava muito, acho que dentro das minhas fantasias já, essa coisa de meio querer ser meio caboclo, meio caçador, meio índio. E sendo de uma família italiana e tendo crescido em Pinheiros, na rua Teodoro Sampaio. Ajudei a jogar coquetel Molotov nos ônibus quando era pequenininho, ficava atiçando os cachorros. Então, eu tinha primos bem mais velhos que eram comunistas. Então, a minha mãe era professora. Sempre esse ambiente, vamos dizer, paulistano, assim, muito conturbado, de aparecer em movimento sindical desde adolescente. E, de repente, eu caio em Santos. Uma cidade extremamente politizada, que tem esses atributos, né, do litoral brasileiro, assim, uma coisa bastante efervescente, e o movimento ambientalista muito começando. Então, eu ajudei a fundar a SOS Mata Atlântica, Projureia. Zaneta, fala pra gente um pouco, dentro da graduação, como é que chegou o paisagismo para você? Teve disciplina de paisagismo? Teve o quê no fim? Não teve nada? Ou foi só a questão ambientalista que surgiu? Como é que foi? Ah, sim, bom, eu tive. Meu principal professor de paisagismo, é uma matéria que eu adorava, eu tirei 10 nos 3 semestres, foi o Gilberto Salvador, né? Artista plástico, na verdade. E o Zan Quaresma, que era o assistente, era o adjunto da matéria, mas eu pegava monitoria, eu acabava querendo ensinar os colegas. Eu era apaixonado por. E o que que era dado? Olha, muito aquela coisa de plano de massas. Então, a nossa referência, por exemplo, para árvores ainda era aquele livro, acho que argentino, espanhol, mas a edição era argentina aqui na faculdade, não sei o que, Ladendron, Deodendron. Então, eram referências assim, muito se a árvore era cônica, se era copa arredondada, muito ênfase em aspectos formais. Mas o que era interessante, eu acho que era a interpretação do que existia em Santos interessante. De que época era aquilo. E já uma curiosidade por interpretar se aquilo era nativo, se era exótico, como é que tinha surgido, que pelo menos a maioria dos colegas não ligava muito Mas para sempre ligado à paisagismo. vegetação. Muito ligado à vegetação. Não,
Eu acho que eu, na verdade, era, puxa, era muito ligado à vegetação. Então, como o paisagismo era, não era optativa, mas era quase optativa, não tinha muita ênfase, e era na cadeira de urbanismo, né? Então, era como se fosse um hiato ali, um intervalo, né? Uma licença do urbanismo para se abordar paisagismo. Então, eu acho que eu era um dos mais apaixonados. Anos 70, final dos 70? 77, 78, uhum. Final dos anos 70. Uhum. Por exemplo, cartografia, topografia era uma matéria que todo mundo odiava na faculdade, tinha dor de estômago, e eu tirava 9,5 com o Botura, que era considerado um carrasco, né? Uhum. Dono de empresa de topografia. E eu acho que essa matéria também é uma que me marcou muito. Na questão do relevo, eu até brinco em campo que eu sou meio um teodolito ambulante, então essa coisa de você conseguir rapidamente resolver problemas de microdrenagem, por exemplo, tudo isso é dessa época, e tudo muito braçal, né? Na matéria do Gilberto, por exemplo, no paisagismo que eu tinha, eu trazia muita contribuição sobre vegetação, que nem era requisitado, não era demanda, então aí tirava nota boa, ficava super feliz. Só que em seguida eu entrei para o Partido Comunista. Então comecei a achar tudo isso supérfluo, super pequeno burguês e que não era nada revolucionário. Então o que eu ia fazer? Paisagismo, né? Uhum. E aí eu quase larguei, inclusive, a faculdade, porque eu estava achando até a arquitetura... super. muito pouco revolucionária, né? Sempre fui muito apaixonado, assim, fazer as coisas muito por paixão e menos por racionalidade. E como é que tudo começou? Como é que você mudou? Como é que você voltou? Aí você concluiu? Eu acho que eu não... Não, aí eu tanto que eu fiquei 7 anos e meio na faculdade. Eu saí de lá quase... Era quase um mito lá. Porque aí movimento estudantil. Depois, no Partido Comunista, valorizava muito você ajudar os movimentos mais sérios, né? Então, não ficar no movimento estudantil. Então, movimento operário. A gente fazia trabalho clandestino nos encontros. Na época nem existia PT ainda, né? Então a minha companheira, minha mulher, ia trabalhar no Telex da primeira Conclate, que era a primeira conferência sindical grande, né? Formar uma central sindical no Brasil. Ela estava lá no Telex, disfarçadinha, mas pegando informações. Eu estava de assessor de imprensa do Sindicato dos Estivadores, tinha tudo a ver com arquitetura, né? Então, isso também foi uma quebra, assim, muito, muito radical, de ritmo. Quanto tempo durou essa quebra? Ah, essa quebra durou uns 2 anos e meio. Porque, assim, um pouco antes disso, eu levava muito a sério o ensino. Eu organizei 2 fóruns de ensino de arquitetura na faculdade. Eu era presidente do diretório acadêmico. Os professores mais interessados em debater o ensino de arquitetura, na época... me adorava, tanto que depois eles... Pô, o que está acontecendo, né, com esse menino? Parece que não liga mais para a arquitetura, né? Então eu tive mesmo essa ruptura. Pensei em fazer, por exemplo, agronomia, para ajudar a resolver o problema da fome. E sempre essa coisa da... A floresta é um negócio que sempre me atraiu demais como ambiente, como tema, com os mistérios todos que tem, né? E eu acho que essas nossas cidades do litoral, elas trazem essa proximidade. Não chega a ver a síntese, né? Porque as cidades são super... foram ambientes arrasados, né? Isso é uma tradição que a gente tem no Brasil. Primeiro arrasa tudo, depois vê o que se pode fazer. Mas a proximidade com a serra, com a floresta, com o mangue, com a restinga, está sempre ali, né? Lembrando que a gente pode fazer uma síntese interessante. Mesmo aqui no Planalto, né? Proximidade que a gente tem com as capoeiras que restaram. Então, aí lembrando o que pode ser. E como é que você voltou? Aí eu fui voltando, porque eu fui trabalhar em Osasco. E em 84, quando eu me formei, e aí eu conheci o Raul Pereira, uma pessoa que eu gosto muito, um arquiteto paisagista bastante conhecido, e com o Caio Bolsinhas. Lógico que não só com eles, com um número grande de pessoas, mas ali foi uma gestão muito interessante do Humberto Parro, um prefeito que dizia que queria pulverizar o poder. Então ele tinha secretários de todas as correntes políticas, até o pessoal do Fernando Henrique Cardoso, vários setores do PMDB, do próprio PT, tinha muito espaço na administração.
E era uma gestão muito prática, resolver os problemas imediatos da população. E isso me marcou para sempre, essa influência de... Mas você estava em que área na prefeitura? Então, eu entrei primeiro na área de fiscalização de obras particulares, e uns 6 meses depois o Raul Pereira era diretor do Departamento de Áreas Verdes, a gente foi se conhecendo, e aí eu retomei essa paixão que estava uns 4 anos lá. Mas quando você acabou a faculdade, você não estava pensando em trabalhar com paisagismo? Não, eu acabei a faculdade, na verdade, numa grande crise de identidade. Por exemplo, o meu trabalho de graduação, hoje eu conto isso com a maior facilidade, como se eu tivesse passado por uma terapia de muitos anos. Eu achei ridículo. Eu fui para a banca achando que iam me dar um 4,5, um 4, e era uma cenografia. Uma comunicação visual de uma peça infantil que aconteceu de verdade em Santos. E eu não me dava conta de que isso era super interessante. Eu tinha feito um negócio bacana, a Tininha foi minha orientadora, a Maria Argentina, o Caron estava na banca, até debateram o trabalho, e no final me deram um 7,5 e eu saí de lá, nossa, mas o que aconteceu? Até hoje eu tenho pesadelos de que eu não tenho diploma de arquitetura. De vez em quando tem um pesadelo assim de que eu deixei uma matéria para trás e o meu diploma ainda está preso lá. Então eu saí da faculdade assim meio onde estamos. E logo você foi para Osasco. E aí em seguida, porque na verdade assim, aquilo que eu falei rapidamente, que às vezes você vem de uma família, você não teve o ambiente cultural, que eu acho que te dá uma chance de deslanchar melhor na profissão, não só na arquitetura, em qualquer outra, né? Então eu me formei com crédito educativo, essa coisa de você já ir ter que pagar. Também eu tenho uns pesadelos, porque como eu era militante, fiz vários greves e boicotes contra a mantenedora, né, católica da faculdade, até hoje às vezes eu... Olha, você tem umas promissórias aqui, estão presas, seu diploma ainda está aqui. Então, eu já... Mas você começou a trabalhar depois com o Raul lá em Osasco. Em Osasco. E você estava na fiscalização aí, de obras isso, privadas. Fiquei e aí você passou para áreas livres. Isso, não. Aí eu passei para áreas verdes, DAVE. E aí foi fascinante. A gente teve uma experiência também com muita intensidade, de fazer grandes mutirões. Essa coisa de um governo popular, acho que faz muita diferença num país como o nosso, né? E eu peguei, acho que eu fiquei meio viciado em trabalhar, vamos dizer, na porque essa questão de periferia ou centro, ela não é tão rígida, né? Essas cidades têm sua classe média, elas não são... essas cidades têm os remanescentes de chácaras fantásticas, né? Em Osasco, eu me lembro que tinha a chácara lá dos Lunardelli, que era uma coisa. Depois virou parque, então nas nossas cidades tem muito disso, né? As chácaras aí da pequena burguesia que ficam como remanescentes. E, ao mesmo tempo, aquela população chegando e querendo se estabelecer em algum lugar. Eu me lembro que teve um ano lá, que um ex-professor meu, que eu não vou citar o nome de nenhum, fez um trabalho de habitação popular e se espalhou rapidamente que Osasco estava doando lotes. Então, teve ocupações assim com 2,000 famílias em 3 meses. Que é um negócio difícil até de imaginar. E como é que um município desse dá conta? Porque a população está super... E qual foi o trabalho que vocês fizeram especificamente, que você fez com o Raul? Você trabalha em que tipo de trabalho? Olha, lá o que eu sinto que eu pude gostar mais é essa coisa da gestão e já buscando prioridades. Então, e já trabalhando meio com ideias. Um exemplo que eu dou muito era o mutirão verde. Era um sistema de plantar árvores, mas dando uma ênfase cultural para a árvore muito forte. Então, em vez de ficar plantando no cotidiano, a gente preparava um conjunto de bairros por 3 meses e depois fazia o dia do plantio de 10, 12, 15 mil árvores, mas com fanfarra, saíam todos os caminhões da prefeitura, embandeirados, etc. e tal, com um lote de árvores, um projeto, e envolvendo pessoas do Canil, bombeiro, guarda municipal, que seguiam um roteiro para plantar e envolver na população. Mas também envolveu algum trabalho assim, mais formal, praças formais? Ah, tinha, claro. O projeto vocês faziam dentro da prefeitura, visando essa arborização viária, basicamente. E
Aí você falou, a gente trabalhava com a população. É na hora do plantio ou era anterior? Anterior. Ah. Isso é o mais importante, eu acho. Porque nós temos um grande abismo no Brasil. Nós não falamos de maneira nenhuma línguas parecidas do ponto de vista, vamos dizer, técnico. A gente, todo mundo tem o domínio do português, mas o próprio universo, né, do que se entende por paisagem, ou vamos arborizar, etc. tal, eu acho que é muito difícil. Então, numa gestão, se você conseguir envolver pessoas que geralmente estão à margem, né, de dar ideias de como é que resolve os problemas, os mais simples que sejam, e isso só surge onde há escassez. Você pega soluções de países pobres, ultra criativas, de regiões pobres, porque a necessidade de resolver aquele problema de um jeito criativo. Então, nas praças, a mesma coisa. A gente tinha praças feitas em mutirão. E essas cidades todas, médias brasileiras, acho que quase todas as cidades brasileiras, sofrem um pouco disso. Tudo de bom para aquela praça da Matriz, uma praça onde está o Teatro Municipal, reforma 4 vezes ao longo de 2 décadas, e na periferia é o nada, é o vazio total. E muita gente fala, projeto participativo, olha que bonito, ele que fez. Está mentindo, não é bonito. Às vezes o significado não é aquilo que nós estamos imaginando, porque é o que deu para ele fazer. Né? E o que, que sobrou dessa época? Então, aí, isso é uma coisa que o também que eu descobri. Que sobrou? Hein? Sobrou? Muito pouco, porque, na verdade, hoje o que eu considero mais importante é a gestão, é a manutenção das coisas. Esse é um conceito que, se você se envolver com vegetação, vai entender muito bem isso. Então, conhecer super bem o ciclo, as questões, vamos dizer, ecológicas, que são ainda pouco estudadas, pouco divulgadas, muito pouco, é uma pontinha de um iceberg, mas entender muito o comportamento, o ciclo e essa coisa temporal da vegetação, a gente cai na noção de manutenção. O que dá permanência numa cidade? Né? Então, em Osasco, uma coisa que, para minha experiência, foi muito marcante, foi a possibilidade de poder trabalhar com transplantes. Então, começar a transplantar árvores. Eu era super novinho na época, e isso era muito pouco praticado. Ainda é muito pouco praticado no Brasil. Né? E é feito de uma maneira muito, vamos dizer, na galega, né? Finca, vamos ver o que dá. E já tem muita técnica divulgada fora do Brasil. Você faz uma visitinha na internet, é impressionante o que já se tem de material. Não há por que se errar. E é polêmico, porque tem uma área que eu adoro, que é essa área de engenharia florestal, tem muita gente contra isso, né? Que acha que você tem que fazer da semente e tal. Mas num país como o nosso, em que a gente vê tratores raspando vegetação para duplicar uma estrada, você faz uma demolição, às vezes, numa casa burguesa que tem uma vegetação significativa, maravilhosa, e vai para onde isso? Agora a legislação está chegando nesse ponto, né? De equilibrar as duas coisas. A gente precisa plantar muito, mas, ao mesmo tempo, não jogar fora as coisas. Né? E quando, em Osasco, nessa experiência específica, as plantas eram, que vocês utilizaram para arborização, eram produzidas em viveiros locais, eram compradas, a mão de obra que plantou, apesar de ser parte mutirão, ela era treinada, não era? Porque quando o Silvio pergunta o que é que se manteve, eu me pergunto, se manteve alguma prática também de atuação, que nunca se manteve? Né? Não. Mas pelo menos alguma estrutura espacial que tenha se mantido? Olha, não. Eu acho que uma das coisas mais sérias do Brasil é essa precariedade. Por exemplo, para falar sério em formação de mão de obra, a gente teria que ter escolas de jardineiros. A profissão jardineiro tinha que ser um ofício mesmo, né? Assim como você tem para várias outras. O eletricista é muito mais valorizado que um jardineiro. E se baseia todinho em manuais, técnicos, não tem nada para... E, na verdade, o jardineiro está ali hoje, na ponta, é quase o servente geral, ele é quase o ajudante, né? Isso é um reflexo da nossa cultura, né? Não é à toa que, acho que no mercado, todo mundo sabe disso. O cara fica bom, ele pede demissão, tenta montar a empresinha dele. As prefeituras, além de não formarem, não mantêm as coisas...
As coisas vêm todas de cima, né? Vamos dizer, nós somos determinados pelo modo de produção em que a gente está, capitalista. O prefeito tem uma formação precária para ser prefeito, né? O Brasil forma alguém para ser prefeito, né? Não forma. Então o cara... E aí é o domínio da política, que também no Brasil é um problema sério, né? Nós somos um país que tem uma política precaríssima. As pessoas são oportunistas, são aventureiras e estão dirigindo o processo político. Então, uma praga que eu acho que tem no Brasil é o cara querer desmanchar o que o anterior fez. Ou, no mínimo, não querer que aquilo fique na memória da população. Que é uma besteira, porque exatamente se jogar fora e está sempre 0-0, né? Então o jogo fica recomeçando. Um problema muito sério, eu acho, esse. E aí não dá para a gente dizer que alguma coisa ficou importante em Osasco? Não dá. Eu, por exemplo, acho que a experiência de Santo André corre um grande risco também de não ficar marcada, a não ser... aí vem o raciocínio, por exemplo, do uso de palmeiras de grande porte, e a gente sabe que algumas espécies têm uma sobrevida bastante longa. Então, isso, de fato, acho que vai representar uma mudança. E o fato de você... Veja que interessante, eu estou falando já de Santo André, mas coisas que eu lembro bem de Osasco. Então é a gente perceber com os erros. Como eu nunca lidei muito bem com dinheiro, então eu já tomei vários tombos, assim, de você falar, puxa, acho que não é a minha praia, né? E ao mesmo tempo, hoje eu considero um absurdo fazer coisas que eu faço só pelo salário, não acho justo. Acho que ganha-se muito mal no serviço público no Brasil. Não tem nenhuma premiação para quem desponta ou faz a mais, quer dizer, a premiação tem que vir de dentro de você. E se você for vaidoso, eu sou um cara super vaidoso, então o meu maior pagamento, por exemplo, em Santo André, foi que me possibilitou entrar num cenário que é muito difícil, é muito fechado, né? Como na música, fulaninho, o que é fulaninho? Uhum. Nós já temos aqui os hits, né? Uhum. Então, isso em todas as áreas. E daí, então, agora está voltando. De Osasco a Santo André teve um novo hotel. O que aconteceu? Não, o que aconteceu de importante nesse período é aquilo que eu quase fugi mesmo da arquitetura. Eu fui trabalhar com um etnocientista, o Daryl Posey, que quando eu estava com ele lá no Pará, a própria ABAP convidou para dar um seminário, um curso aqui em São Paulo, que eu preparei. Uhum. Então, na verdade, isso foi uma alegria, assim, porque eu fiquei meio o ventríloco, uhum, do Darrell. Eu acho que foi bem badalado. Eu estava em Belém, não pude vir, mas eu acho que foi um... Até quando ele veio falar num congresso de botânica, o auditório da Poli lotou. Um terço da plateia ficou para fora, né? Essa coisa da etnociência, da etnobotânica, e trabalhar com os caiapó, ficar amigo do Paulinho Paiacan. Então eu fiz isso, eu trabalhava na prefeitura de Osasco, me alistei nesse projeto, o Posey tinha uns 400 currículos, eu tirei férias e me apresentei lá no Museu Guelge na frente dele, dizendo que estava muito afim de trabalhar, que ele tinha colocado isso como um critério. E como era para quebrar a ciência daqui, trabalhar com a etnociência, a ciência do outro, ele queria pessoas interessadas e inteligentes. Eu procurei demonstrar o primeiro quesito, que eu era muito interessado. Então eu fiquei 3 anos praticamente no Pará, e um período foi muito bom, ganhava bem. Aí você se desligou da prefeitura de Osasco? Sim, pedi demissão. Aliás, 1980? Isso foi em 87, uhum. 86. Começo de 87. Começo de 86. Porque aí também lá eu tive muita decepção. O projeto em que eu estava selecionado não era nem um pouco sério, era estudo de impacto ambiental das barragens do rio Xingu. E todo mundo hoje sabe como é que terminou essa história, né? De uma maneira cômica até, mas felizmente essas barragens não saíram na época. Esses projetos, eu sei agora, que foram revistos e vão ser bem menores os lagos, usando outra tecnologia, mas na época ia ser um estrago. Uma região
fantástica do Brasil, pouco divulgada, ali perto de Altamira, né? Uhum. Todo mundo conhece Altamira, acho que pelo filme e pela fama de degradação dos garimpos e tal. Mas é uma região fantástica, é a região das cachoeiras do Xingu, e onde se construíram dois lagos gigantescos. Tal. Eu destruí muita coisa, e aí eu me desliguei totalmente de Osasco, e depois eu voltei já direto para uma prefeitura, através de colegas que tinham trabalhado em Osasco comigo, eu vim trabalhar em Diadema, uhum. que também foi uma experiência... Quanto tempo em Diadema? Aí fiquei um ano só. O prefeito era muito briguento, tinha uma visão muito limitada. Eu não, eu era razoável e tal. Mas ele me, um dia ele me chamou assim e falou, ô mestre, existem dois tipos de semeadores, né? O passarinho e o sertanejo. E eu fiquei prestando atenção, né? Porque o Zé Augusto é de Pernambuco, então sempre traz muita sabedoria do sertão, né? E eu prestei atenção. Então, o passarinho, ele semeia, mas cagando, né? Ele come ali uma frutinha, pousa num fio, caga, plantou. O sertanejo, não. O sertanejo, ele planta, vem a seca, acaba com tudo, ele planta. E ele está ali há 40 anos, duas gerações, três, insistindo, né? A planta não vai para frente, mas ele continua plantando. E aí foi interessante, porque foi assim que eu conheci Santo André. Falei, então, perfeito, o passarinho está batendo asas. Porque tinha também, isso é muito interessante, porque tem algumas coisas que, se você não tem também um pouquinho de formação política, você às vezes acha normal aqueles processos. Né? Fazer mutirão, por exemplo, de praça, com uma garotinha de 8 anos comandando tudo, né? Porque já houve experiência maoísta de criança comandando até regiões, para mim não servia, né? Então... Como é ruim. A gente chega nessas coisas assim, e eu, isso eu acho uma coisa também muito bacana da nossa sociedade. Você tem absurdos em todos os lados, né? Você vai encontrar esses paradoxos. Ah, isso aqui é uma coisa que aconteceu na China, então tem... O romantismo... Na classe média também tem isso, tem, né? Tem. Olha, eu costumo brincar muito que eu me apaixonei por Palmeiras na Flórida. É uma gozação que eu faço, né? Onde que surgiu essa mania? Porque depois que todo mundo começou a conhecer a Flórida, as pessoas que conheceram a Flórida, por exemplo, de Santo André, do ABC, gostam do nosso trabalho. Ai, que bacana e tal. Mas pouca gente sabe que a Queen's Palm, a Palmeira Rainha lá, é o nosso gerivá. Então, o pessoal está levando plantas do Brasil desde o começo do século XVIII, né? A primeira bromélia que entrou na Europa foi em 1717. E a gente compra de volta agora dos holandeses, nos garden centers aqui, a mesma espécie que foi levada em 1717 do Brasil. Né? Hoje, um pouco antes de vir para cá, na Rede Globo de televisão, tinha um documentário sobre o Jardim Botânico, dizendo que a palmeira imperial, a palma mater do Dom João VI, foi a primeira palmeira do Brasil. O Brasil tem 200 espécies... endêmicas. Talvez a primeira oficial e a única, né? É, não, mas que. Então, percebe? Mas nós estamos falando do principal emissor, né? De informação num horário importante. Então, bom. Aí você estava em Diadema. Isso. Você fez o que em Diadema? Não fez nada. Não, em Diadema a gente fez umas pracinhas interessantes. Desapareceram todas? Não, estão lá. Até porque é interessante isso. Na periferia, eu acho que assim, se você põe qualidade, as pessoas respeitam demais. Eu acho que o vandalismo está diretamente ligado com a inteligência dessas pessoas, que não toleram gozações. Então, e aí, a gente tem que escapar um pouco do preconceito. Por exemplo, numa das pracinhas que a gente fez em Diadema, você entrava com uma forração lantana, por exemplo, num talude, né? Você plantava atrás do jardineiro, já vinham crianças retirando as lantanas para levar para suas mães. Agora, eles estão te contando uma história. A gente pode ser burocrático e falar, olha que absurdo, vamos aumentar o número de guardas aqui. Ou perceber, o que eles estão dizendo? Que o bairro que é... Não é florzinha, não, a praça não pode ser um negócio isolado do bairro. Eles não têm flor e casa. E aí, se você quiser driblar um pouquinho isso, planta sem flor, né? Então,
sempre vai ter esse diálogo de conflitos. Eu acho que na nossa sociedade tem muito conflito, aliás, tem mais conflito do que paz. Só que a nossa índole deixa isso e meio ficando no jeitinho, no esquecimento. Parece que não, às vezes você vê o cara roubando e vai passando, né? Aliás, isso foi um tema essa semana da Globo também, né? O jeitinho comparado com corrupção. Acho que são dosagens, né? Então, acho que a gente... Super importante buscar as noções de dosagem e escala. Acho que vocês já conseguiram fazer alguma coisa? Já até conseguiram montar alguma? Conseguimos. Na época, a gente conseguiu consolidar o viveiro municipal, que hoje virou Jardim Botânico. Não é um Jardim Botânico, é só no nome, mas... Pelo menos a área, que era uma área bem periférica, próxima a imigrantes, ficou para áreas verdes. O atual prefeito, ele foi secretário de obras na época que eu estava lá, também com uma visão muito mais interessante. E quem estava com você nessa equipe, né, já deu? Na época era eu mesmo e a Piãozada. Então, em nenhuma dessas duas experiências, eu não sei se Santo André também, você chegou a trabalhar antes ou simultaneamente a implantação, né? Assim, como você falou, atender as demandas ali da hora, trabalhar simultaneamente, ou em outra etapa, a questão de um planejamento de sistemas de áreas verdes. É que nunca tinha tido chance. Santo André, a gente teve essa chance. Só que um planejamento que o Celso Daniel, que eu acho que foi o nosso grande... parceiro, eu sempre faço questão de dizer, sem ele a gente não teria tido chance de fazer o que fez em Santo André. Porque o Celso não pedia nenhum pré-projeto escrito, ele queria saber quais eram as ideias que estavam comandando aquilo. Ele queria saber por que Palmeira, e gostava de saber se era inteligente o que estava por trás e no que ia dar. E sempre queria ver números. O Celso, além de engenheiro, era economista, então ele fez um governo. E um problema sério que não dá para se aplicar ao Brasil, porque poucos prefeitos têm a formação que ele tinha. Então, 70% dos prefeitos do Brasil, e eu cito prefeitos porque, na verdade, é uma questão de poder. Veja, a experiência de Osasco é porque o Raul Pereira tinha poder político, montou o departamento e levou pessoas. O Eugênio Queiroga, a Eliane Guaraldo, uma série de pessoas que eu posso ficar aqui enumerando, que hoje estão fazendo trabalhos bacanas, assim, cada um na sua medida, passaram por lá. Ele conseguiu montar um departamento mesmo, porque é uma coisa de vontade política. Só que isolada, daí não poder, essa coisa da continuidade, né? Uhum. As estruturas nas prefeituras vêm crescendo só de mentirinha. A Secretaria do Meio Ambiente, aí você vai lá dentro, não acrescentou. É uma pessoa. É uma pessoa, às vezes uma boa secretária que atende bem, uma de boa que causa um impacto positivo tremendo, mas não tem nada. As áreas, esse é um problema sério no Brasil, que é o do corporativismo, elas guerreiam entre si. Vias públicas com saneamento... Quando um asfalto estraga, você vê um engenheiro de vias públicas, de pavimentação, colocando a culpa na drenagem. No Brasil não se faz projeto de drenagem e é um país... Nós estamos numa região que chove pra caramba. E raramente você vê alguém contemplar microdrenagem no projeto. E aí eu vou deixar você chegar em Santo André, tá bom? Agora você conta que você vai para Santo André. Parece um pebolinho, aquelas maquininhas de... É, mas é isso mesmo. Mas é assim mesmo. Como é que você chegou em Santo André? Então, eu cheguei em Santo André por causa dessa idiosincrasia, essa incompatibilidade com um prefeito. Em que ano você chegou lá? Eu cheguei lá em 89, final de 89, primeiro. E ficou constantemente? Não. Então, eu trabalhei na gestão do Celso até 92. A gente inaugurou uma reforma importante de um parque ao meio-dia de 31 de dezembro de 92. Que parque? É o Parque Pinhatari, certo. Que era um horror. Era uma área que tinha depósitos de produtos químicos. A gente ia escavar. E eu acho que uma coisa bacana de um transplante é que, como você escava com máquina, você descobre essas coisas eventualmente, né?
Você faz, às vezes, um buraquinho pequeno para um berço, né? A gente aqui no Brasil chama de cova, né? Buraco para árvores, chamaria de berço. É, pequenininho você não percebe. Então, um parque... E essa coisa da contaminação dos solos urbanos, da região metropolitana, área que já foi indústria, né? É, toda plantada com eucaliptos, é, uma erosão superficial, raízes expostas, eucalipto tombando, é, você percebia um metro de erosão laminar, quer dizer, água de chuva lavando o lugar. O bacana que eu acho assim, é que, como eu viajei por muitas áreas diferentes, eu nunca tive a coisa da disciplina, eu me meti em muitas profissões. Eu fiz projeto de galeria de águas pluviais, prestei atenção, o Brasil está cheio de exemplos de coisas que foram mal feitas, né, que não deram certo. As gambiarrinhas, é um país de gambiarras. Então, se você dá uma volta, por exemplo, por São Paulo, pela periferia de São Paulo, você vai ver 1 milhão, você tem um curso pronto para falar, ó, não faça assim. Então, acho que a minha grande formação foi essa de ficar prestando atenção naquilo que não deu certo. Inclusive da experiência da gente. É, você teve um primeiro momento de 1988 até... É, eu sempre fiquei mais ou menos uns 2 anos assim, em cada lugar. Santo André você pulou bastante. Não, Santo André foi a exceção. Quanto tempo foi? A Santo André, somando-se, a primeira gestão, terminou em 92, fiquei 4 anos fora. Depois a segunda gestão, em janeiro de 97, até agora, eu fui demitido em novembro, agora do ano passado. Então foram 7 anos agora, mais 2,5, quase 10. Mas isso que você falou do Celso Daniel... Que ele mas com dava... experiências muito diferentes, isso que é bacana. E Santo André me deu essa noção histórica de que, o que, que é um dirigente político que mudou, evoluiu, fez muita autocrítica. Por exemplo, o Celso falava muito isso quando reassumiu em 97. Erros só novos. Porque ficar cometendo erros... Então ele falava... Olha, vamos errar à vontade, mas, por favor, lembre-se do que a gente fez de errado. E, então, foi isso também, para mim, foi uma quarta escola. Assim, sabe? É que você falou que assim, ele queria as ideias, não queria papel e tal. Quer dizer, no fundo, ele dava autonomia. Extrema autonomia. E aí, como você trabalhou com essa autonomia? Quer dizer, porque eu estava te perguntando de um sistema de áreas verdes, não sei o que. Quer dizer, você implementou um planejamento... Tal, ou como é que você decidiu? Eu vou atuar nessa área, eu vou fazer o parque escola, eu vou fazer o outro parque? Muito legal, você... muito legal essa tua pergunta. Eu acho que assim, o que vai mover qualquer pessoa é ter um sonho. Eu fiquei 4 anos sonhando em voltar para Santo André. É uma cidade assim, que me tocou, e principalmente pela essa coisa do Celso. O Celso era um cara de família abastada, classe média. O pai tinha sido um político conservador. A família inteira conservadora, tios, todo mundo. E o Celso era um cara, vamos dizer, um esquisitão. Jogador de basquete, que andava num fusquinha com um livro saindo pelo teto. Lia de uma maneira absurdamente... Ele era quase que compulsivo nisso. Assim. Então, a figura dele... Deu para eu me identificar um pouco com isso. Quer dizer, um cara que não está satisfeito muito com o que está por aí e que sabe que não sabe de quase nada. Então, ele colocava muito essa dúvida. Então, eu saí de Santo André, fui trabalhar também numa gestão que eu esperava muito, que foi em Santos, de um ex-guru político meu, que era o Davi Capistrano, e me decepcionei barbaridade. Não saiu nada? Não saiu quase nada. Sobrou alguma coisa? Muito pouco. Não, eu acho que teve um avanço, por exemplo, na área de habitação. Você foi trabalhar em que área? Eu fui trabalhar em áreas verdes e foi horroroso. Eu fui trabalhar num trabalho, me colocaram para fazer um negócio medíocre. O quê? Eu tinha uma equipe de 6 funcionários, que alguns bebiam, outros cheiravam, outros fumavam, e um caminhão basculante para fazer um trabalho na zona noroeste de Santos. Era assim, um castiguinho. Então, mas ali foi feito um trabalho magnífico na favela do Dique, que era uma população enorme, morando sobre palafitas, e que se fez um trabalho técnico fantástico, uma grande laje, um negócio bem bacana.
Santos, eu tinha uma ambição, porque eu acho que Santos pode ter um conceito que eu tentei aplicar em Santo André, que é uma cidade botânica. Porque você tem os morros, onde você pode ter coleções de árvores de terra firme, as árvores de Mata Atlântica, e a cidade está toda na antiga restinga. Então, a vegetação arbórea, por exemplo, da restinga, é riquíssima. Tem árvores fantásticas aí na restinga, ninguém usa. Eu nunca vi uma árvore de restinga num projeto. E nas cidades, então, e a cidade, ela tem que ter, ela tem que ser pedagógica. Se você não tem na cidade, como é que a população vai gostar? Ou um profissional vai falar, nossa, o que é aquilo para poder usar? Se não tiver disponível... Aliás, assim, a minha grande formação sempre foi pegar um roteirinho botânico, um conheço, o verde, e ir no lugar. Ah, prazer, Tapiaguaçu, como vai e tal? Olha, uma alcórnia, então, puxa, é isso mesmo. Ah, não, eu estava enganado. Né? Depois ir para esses ambientes e aí devorar os livros. Todo mundo diz para fazer isso, mas é pouca gente que faz. Você tem aquele repertório depois. Agora, se isso tivesse na cidade, já pensou que maravilha? Porque os teus alunos não precisam gostar de picada de mosquito para conhecer uma planta da restinga, né? Não precisa ir lá. A cidade abrigaria isso. Então, em Santos, eu tinha essa pretensão também, mas eu fiquei lá totalmente isolado e tal. E é até uma contradição, né? Porque como eu tenho o lado político bastante desenvolvido também, me ofereceram um cargo importante e tal, mas eu optei, não, eu prefiro ficar de técnico, fazendo essa mediocridade aqui mesmo. E aí eu fui embora para a Inglaterra. Eu dei uma respirada funda e fui para a Inglaterra a princípio para fazer um mestrado, que depois eu percebi que era uma barca furada, em paisagem urbana, em Birmingham. Mas era um curso todo voltado para estudar as cidades europeias, a partir do medievo, né? E com o meu primeiro professor era escocês. E, algo aplicado totalmente, né? E a gente aprende o inglês aqui da BBC, da rainha, né? Chega lá, o cara te fala, não dava. Então, mas serviu para eu ter o meu exíliozinho pessoal, né? E aprender inglês, que foi para mim, hoje é assim, uma ferramenta fantástica. Inglês e internet, porque eu me lembro que quando eu estava na Inglaterra não tinha internet praticamente. Aliás, não tinha. E hoje eu entro num site de cursos que eu fiz lá, de faculdades, de colleges, não tinha acesso pela internet. Então, parecia. Aí de inglês, desse não curso. Aí fiz curso de CAD, eu fiz curso de arboricultura, então, umas coisas que eu adoro: tree climbing, escalar árvore com segurança. De manutenção, de motosserra, cursos que são técnicos. Eu trabalhei bastante, eu trabalhei de braçal na Inglaterra. Mas pensando alto, esse estágio na Inglaterra, que é o país assim, das flores, dos jardins, assim. Ah, também. Não foi? Não tinha. Não te deu uma certa. Muito não legal. Mexeu. Não, tanto que na Inglaterra, quando eu dominei inglês, eu comprei livro de cultura de tecidos, tissue culture. Quis fazer curso disso, fiz. Aliás, eu até hoje sou louco para ter um laboratorinho de meristemar. Plantas, mas não, você precisa se dedicar, né? E adorei isso, então fui tudo lá no Chelsea Flower, ia na cidade, pegava excursão, ia conhecer os jardins daqui, jardins de lá. Isso é muito bacana, até porque é uma mania da Inglaterra, né? Total. E a gente às vezes tem um estereótipo também de um povo, quando você isso vai lá. Explica um pouco o que você fez depois, de certa modo, algumas coisas? Eu acho que não, porque que... eu sempre vi com muito... Não o modo de pensar dele, mas alguma coisa assim da... Trabalho com cor, com forma, assim, alguma coisa... Ah, não, não. Isso foi boa essa pergunta, eu queria te contar como foi isso. Em 97... Que de repente eles mudaram até o modo de fazer as coisas... Não, mas tinha uma demanda muito forte em Santo André, isso é interessante. Primeiro, assim, eu acho correto trabalhar com a maior diversidade possível de plantas. Só que isso é... O espaço público é difícil. Claro. E Santo André é uma cidade que, assim, se você pegar o grupo dirigente que estava com o Celso, eles eram todos de Santo André. Tanto que quando eu fui trabalhar, várias pessoas que iam para lá, a cidade chama de estrangeiros. Existe um conservadorismo ali, assim, que eu associo muito, assim, a esse pensamento médio do PTB, meio trabalhista, meio que descendente industrial, não sei direito o que é. Mas que quase que te pedem passaporte para entrar.
E não é só lá, acho que no ABC todo, e eu acho que não é também não, é o bairrismo, né? Porque a gente tem problemas de corporativismo, que as pessoas escondem leite para valorizar, às vezes, um conhecimento absolutamente simples, básico da sua área, não divulgam aquilo. É uma questão de poder. Acho que, assim, pequenos poderes. Pequenos poderes. E, mas, engraçado, isso que você falou, comparando com a Inglaterra, esse grupo, o Celso reuniu num seminário de identidade visual urbana. E era um momento, assim, começo de governo, então tinha essas disputas de ideia. Eu pregava uma coisa, o outro lá pregava outra. Por exemplo, o governo chamou o Silvio Lua Sintra para um seminário com a Hermínia Maricato. A Hermínia fez uma crítica, uma autocrítica à questão dos conjuntos habitacionais, enaltecendo muito o que o Maluf fez com Singapura, que é essa coisa de a cidade poder identificar o que você fez. Que tem muito a ver com as perguntas anteriores. Ou o cidadão poder se identificar com alguma coisa... Que o governo fez. Né? Sim, uma coisa que fique como marca na cidade, porque o cotidiano ele não deixa marcas. Ele pode deixar a marca da vivência, olha... Tive essa experiência e tal, mas você não pega, você não deixa lá e fala, olha, como o político conservador no Brasil, ele constrói um viaduto, então você pega o pessoal lá, todo lugar, avenida tal, viaduto tal, o piscinão tal, veja, o cara fez o piscinão, né? Às vezes até dá nome para o piscinão. Então são coisas palpáveis, e a população, a média, se baseia muito nisso na hora de julgar. Uma coisa que o Celso percebeu. Mas, enfim, esses seminários, no começo de 97, assim que o Celso entrou, eram para definir a identidade visual da cidade, associada com um conceito que ele insistiu em colocar no plano de governo, que era o conceito de cidade agradável. O que é uma cidade agradável? Para uma região que tinha uma autoestima baixíssima em relação a isso. Na verdade, São Paulo causa um complexo de inferioridade no entorno. Muito interessante, né? Pessoas querem vir se divertir em São Paulo para se sentir que tá no Brasil, inseridas. Né? Ou ir direto para uma estação de esqui, né? Mas não deixa de ser uma maneira de vir para estar em São Paulo. E ali não, ali é um lugar esquecido, a estação, a vila operária e tal. Então, e deu para eu propor nisso. Quando as pessoas discutiam por que Santo André era feio, elas falavam que não tinha cor. Então, tem verde, mas não tem cor, né? Existe gramado, etc. e tal. Que, logicamente, tem uma periferia sem acabamentos nas casas, tanto que, olha que interessante, é um detalhe, mas as favelas, os núcleos que foram urbanizados primeiros, de uma maneira sensacional, com apoio da União Europeia, projetos legais, estão revestindo, que é um negócio inédito, mas tudo... Gente que fez curso de mosaico, de assentamento, de cerâmica. Então, revestimento cerâmico. Que é a última coisa que se faz normalmente no espaço público. Não se faz. Não. E nas casinhas as favelas. Sim, a última opção de aluno. A nossa periferia tem esse retrato. Às vezes você dá um curso para o cara usar um cal. Mete uma corzinha, já começa a mudar. A vegetação, que a gente vê que ele roubou da praça em frente. Mas está ali, viva. Na sua janela, na soleira, a gente bate palma internamente, né? Não podemos... Uhum. Mas, então, o que aconteceu lá, essa coisa da cor? E se faziam umas comparações por falta de informação. Então, o pessoal, né, o governo do PT dizia, puxa, olha a Goiânia, que maravilha, o que o Darcy Accorsi fez lá. Uhum. Aí eu falava, não, isso é muito anterior ao Darcy Accorsi. Mas Goiânia, para trabalhar com essas plantas anuais... provavelmente tem a maior frota de caminhões-pipa do hemisfério sul, né? Aí o pessoal achava que era um exagero. Como assim? E tem que ter. Em Goiânia que era a escola. Todo o centro-oeste ficou assim, né? Não, o governo do Acre, do meu partido, eu ficava até quieto. Lá, aqui, posso falar, mas eu não ia falar, pô, não faz isso. Eu tive essa oportunidade de falar para o pessoal de Goiânia, gente, para com isso, porque é um negócio tão insustentável, né? Plantas anuais, Brasília. Aquele trabalho com aquela juventude poderia ser feito com plantas perenes e fazer um negócio fantástico. Brasília, Campo Grande, Cuiabá, Goiânia, olha, Palmas, todo... Na mesma linha. Então, veja, o governo de Rio Branco chamou o pessoal de Goiânia
né, por ser do mesmo partido, para ir lá projetar um parque. E o prefeito de Guarulhos, recentemente, o Eloy Pietá, que uma colega que foi minha assistente de Santo André, dirige essa área lá. Chamou ela um dia, uma sexta-feira, falou, amanhã você vai para Goiânia comigo. E a Salete falou, ah, Goiânia, Eloy? Ah, tá bom. E foram. Aí na volta, só que ela teve coragem de dizer, mas, Eloy, eu queria que você desse uma visitada em Santo André. Falou, não, eu conheço Santo André. Falou, mas você não nota nada lá? Ah, de vez em quando aparece alguma florzinha, assim, mas é, Goiânia é que é bonito. Então, esse paradigma, né, que acaba ficando às avessas, na minha opinião, é muito forte. Que está no ar, né? Está no ar. Na cultura, digamos, popular, assim. Claro. Além da popular também. Além da popular. Quando eu falo popular, no geral, não é na popular. Popular é na popular como massa, da população, vai. É porque impacta. Ele impacta. Quando você põe lado a lado, na Grande São Paulo, eu acho que na Grande São Paulo a gente tem um pouco isso, ainda é o caos, é o plasma, né? Você não identifica as diferenças quase. Se tornou isso, né? Parece, eu comparo mesmo como uma grande infecção, assim, né? E você não vê quase diferenciadores. A nossa encomenda em Santo André, do grupo que dirigia, era isso. Identidade. Então, identidade, depois a ausência de cor na cidade. A ausência de cor ou ausência de flor? A ausência de cor. De cor. É que todo mundo associava cor à flor. Com flor, sim, sim. Então, por exemplo, até alguém visitou Santo André um dia com a gente e falou, nossa, vocês usam irezines, né? Que é uma planta, vamos dizer, da vovó, né? Do jardim da vovó. Sim, porque... Tem um lado prático. Experiências anteriores me mostraram que você só tem 4 anos, que a cidade tem um déficit gigantesco de áreas verdes. Então, se você ficar ali, só naquele lugar, fazendo o ideal, você passou em branco. Eu acho que a gente marcou muito Santo André, porque, primeiro, o espaço público não era um espaço de encontro. Não tinha lugares em Santo André. Era só espaço de circulação. Então, eu implantei uma fábrica de pré-moldados. A gente colocou aproximadamente 7 mil bancos em Santo André. Isso não é pouca coisa, é muita coisa. Uma média de 1.000 bancos por ano. Em praças, não se inaugura uma pracinha pequena hoje em Santo André com menos de 20, 25, 30 bancos, 4, 6, 8, no mínimo. Esse é o kit básico, vamos dizer, para se inaugurar um lugar. A preocupação com a quantidade de lugares, para isso ter força de identificar a cidade primeiro. Eu mesmo sou meio crítico às formas que a gente adotou, porque elas tiveram muito esse papel de fazer em quantidade. E o grande mérito que eu acho que do nosso desenho é que ele não é feito mais por um indivíduo, ou três, ou quatro. É feito por um número grande de pessoas. Então, o pré-moldado, por exemplo... A gente tem hoje, eles têm em Santo André, 3 encarregados que desenham. Então, eles aprenderam a fechar um dos olhos e ver o que é uma curva de nível, chegar num terreno inclinado na periferia da cidade e perceber se aquele declive está muito acentuado ou não, para fazer um platô na meia encosta, lá no alto, ou cá embaixo, ou quantos platôs eles vão fazer. Os famosos platôs. Fazer um platô aqui. Que vegetação que vai entrar entre um platô e outro. A gente tem 5 raios de banco apenas. Então, é uma regra clara como futebol. Não pode pôr a mão na bola. Você explica 3 vezes, todo mundo já entendeu, e você não precisa ficar desenhando um por um. Né? Isso não descartou que o governo contratou vários projetos. Teve um projeto do Luciano Fiasco, teve um projeto do Raul, eu não sou muito bom. Teve um projeto do Benê. Mas uma coisa importante era essa coisa da quantidade. Sim, com relação à cor, além de uso de, por exemplo, muita trapoeiraba, porque quando a gente fala numa cidade de porte médio, nós estamos falando aí em 2 milhões de metros quadrados de áreas verdes. Não estamos falando em 3 mil, 10 mil. Nós estamos falando em 1 milhão, 2 milhões de metros quadrados.
Nós estamos falando que você pega canteiros centrais de avenida em que uma roçadeira motorizada, que às vezes um bêbado à noite jogou uma garrafa, vira uma arma. Tanto que agora é obrigatório usar uma redinha. Mas se você pensar que esse canteirinho central da Avenida Bandeirantes em São Paulo exige 6 cortes por ano, no mínimo, senão ele fica indecente, porque tem muito capim, ou você entra lá e troca tudo. Então, esse aspecto da manutenção, ele deveria, na minha opinião, comandar a noção de projeto e as diretrizes para as vezes. Não só de vegetação, mas de piso também. Com certeza. Veja, mas aí sempre você vai ter, você pode ter uma ênfase. Eu acho que eu acho grave e condenável quando não é visível nenhuma ênfase. É o meio laissez-faire, né? Quer dizer, não tem expressão. Quando uma gestão, um profissional dá ênfase, por exemplo, em pavimento, eu tenho maior respeito. As praças secas, por exemplo. Você pode fazer coisas fantásticas, mas você percebe uma ênfase naquilo. A minha opinião, a minha formação é que um país como o nosso teria que se afirmar pelo seu tesouro vegetal. Mas como é que você trabalha, avançando e não discordando, né? Não, sim. Como é que você trabalha com a ideia justamente da manutenção, que você também estava falando, e da quantidade de vegetação, não a quantidade, a diversidade, a quantidade, em relação à demanda de áreas para as pessoas estarem, porque, repara, são seres vivos, tem que compartilhar o espaço, vegetação e pessoas são seres vivos. Claro. E alguém perde nessa brincadeira em termos de conforme o lugar, conforme o tipo de arranjo que você faz. Então, como é que vocês pensaram nisso? Ah, perfeito. Eu acho muito bacana essa pergunta pelo seguinte. Nós temos, e por isso que em Santo André a gente começou a mexer nas áreas que não interessavam para ninguém, mas que tinham um grande impacto na questão visual. Então, eu passo de ônibus, passo de trem, passo de carro e noto aquela mudança, porque às vezes é um transplante de 14 metros, um de 12. É que de repente vocês começaram a fazer meio rotatório. Embaixo de viaduto. Uma porção de áreas. É. Que eram palmeiras e desenhos mais ou menos elaborados. Então, veja, e é exatamente isso. Porque às vezes, numa grande alça de viaduto, às vezes não, começou assim. O primeiro trabalho foi de fazer uma escavação com retroescavadeira para que a água de chuva, a água pluvial, pudesse vir para baixo do viaduto. Porque a gente não tem vegetação embaixo do viaduto, só porque a água não chega ali. E essa coisa que a mentalidade viária, que joga uma sarjeta em volta para se livrar da água. E depois você vai lá com o caminhão pipa. E eles não têm ideia. O pessoal de áreas verdes sequer imagina que, né, que ali chove 1.500 milímetros. E por que falta água no jardim? Eu tirei férias em 98 e fui para a Flórida, né? E foi muito engraçado, eu tirei muita foto e falei, gente, qualquer pessoa que vê isso aqui vai dizer que eu copio, né? Eu mesmo estou achando, caramba, isso. E você vai ver, tem coisas, soluções lá que tem 50 anos. Porque a gente tem que fazer a pergunta, não o que a Inglaterra influenciou você, mas o que a Flórida influenciou você? O que que há? A Flórida influenciou você. A Flórida não influenciou você? A Flórida. Não, não é o que a Inglaterra. Ah, não. Na verdade... Você percebe coisas ali. Primeiro, eles não jogam dinheiro fora. Né? Então, está sempre presente essa coisa da manutenção. Eu assisti uma manutenção de um shopping center feita por um cara que desceu de uma van e ele ia lá, tirava uma ferramenta, primeiro uma roçadeira, banana, fez tudo sozinho. E o cara fez de cabo a rabo tudo aquilo que a gente gostaria de ver sendo feito no Brasil, inclusive em jardim privado. Que é um certo despraguejamento, é um controle de insetos que tem que ser... né? Não é acabar com os insetos, mas é ver controle. Fazer inspeção mesmo em todas as plantas, ver se não tem deficiência nutricional, se às vezes não tem uma clorose numa região, não tem nematóide. Quem que sabe identificar isso? Falando sério, de verdade. Chega num lugar e fala, ó, aquilo ali é nematóide. Percebe? Esse solo está contaminado. As pessoas supõem coisas. E as cidades vão ficando ruins. Nos setores que podem pagar muito bem, você leva os melhores profissionais que enxergam essas coisas, levam para analisar. No, fora disso,
Né? E, mas assim, então, por, como é que eu capto uma água de chuva, que o Ricardo Moretti, daqui do IPT, do dia, ele falou, Zanetta, isso aí é a chamada chuva amiga. O corpo técnico, vamos dizer, a inteligência, está toda focada no problema da enchente, que é o pico de chuva. Mas e essa chuvinha de 30 milímetros, 20, etc. e tal, que a cidade também não aproveita? Então, o meu foco passou a ser nessa chuvinha. Sabe? Aquele fiozinho que desce por uma alça de viaduto e que, de repente, eu ponho uma guia chapéu num determinado momento e trago ela todinha para a parte verde do viaduto. E aí não precisa ficar com pipa lá. Uhum. E não vou botar uma planta de lugar seco ali, né? Então, o que a gente conseguiu fazer bastante em Santo André, mas deixar o conceito, é o brejo ornamental, né? Então, um lugar em que a água... É muito argiloso o terreno, e a água vai empoçar. Nós vamos ter uma cobertura morta que vai flutuar para ter bem menos mosquito do que se permite, se poderia tolerar. É, mas se você for ali embaixo daquele canteiro, às vezes, de 60, 80 metros quadrados, é pura água. Eu vou dar um exemplo. Tem plantas aí que se desistiu quase no paisagismo porque são muito atacadas por lagarta, por broca. Só que se você planta dentro d'água, ela nunca é atacada. Porque a lagartinha vem comer o bulbo da planta. E dentro d'água, em condição anaeróbica, não tem. E tem várias que a gente usa em São Paulo. Não, então é o seguinte, a tua pergunta, você estava falando de vegetação e de implantação de vegetação diversificada, mas eu queria falar um pouco também da questão dos pisos, dos materiais que vocês utilizaram, e de como isso, em termos de durabilidade, manutenção, e por que tudo isso, quais são os critérios de escolha. Tá. E também um pouco da base da vegetação, como é que vocês conseguiram criar um viveiro, o que for, seja. Veja, então, queria te ilustrar o seguinte, que mesmo havendo muita vontade política do prefeito da cidade, para transformar isso em ação prática, às vezes há uma distância. A verba do DEPAB no primeiro ano de gestão, em 97, foi ridícula. O Celso aplicou... aquela coisa que foi chamada de neoliberal, que demitiu pessoas, reduziu jornada de trabalho, reduziu salário. E nós inauguramos, em 97, um auditório, que foi o começo do Parque Escola. Então, vê... Ah, mas eu estou respondendo outra coisa do que você perguntou. Tá mesmo. Então, deixa isso para depois. Na verdade, o trabalho com a vegetação está ligado com isso. A questão de recurso, assim. Questão de recurso. Então... um raciocínio que norteou tudo é primeiro o seguinte: não justifica o município ter um viveiro para ficar propagando plantas herbáceas, ou seja, lírio, hemerocalis, crino. E se você visita os viveiros de umas prefeituras, você vai ver lá o sortidão. Você tem de tudo um pouco. Os arquitetos visitam, ficam perguntando se aquilo é de sombra ou de sol, que era só olhar, não precisa perguntar para o agrônomo. Você... essa planta está no sol, está bem, não está? E quer dizer, mas fica aquela coisa ensimesmada, e os canteiros precisam ficar bonitos, então os próprios funcionários do viveiro, se você perguntar, escuta, por que esse canteiro já não tem 5 vezes essa área? Não, doutor, aqui a gente fica aparando, né? E a gente fica tirando os excessos. E você faz o que com os excessos? Ah, a gente joga fora, né? Não faz nem adubo. Quer dizer, é um negócio tão pouco inteligente. O que a gente tratou de fazer em Santo André é que plantas herbáceas foram para a cidade. E como o viveiro municipal de Santo André era um cartão postal e a cidade era reconhecidamente grama, uva japonesa e ligustro, e as pessoas estavam falando, pô, vamos, né, dar mais cor para isso aqui e tal... Eu fazia umas portarias, então, por exemplo, Eberocalis amarelo, tem que sair todinho do viveiro, pode ficar só um lá num vasinho da Dona Josefa, que ela adora, e saía todinho, e ia para lugares da cidade. Então, lá se trabalhou com essa ideia de nunca se termina uma praça 100%, mas vai mexendo na cidade toda. Então,
Porque os recursos de qualquer administração, eles são sazonais. Geralmente as prefeituras no Brasil ficam sem caixa em setembro, porque é o ritmo de pagamento dos impostos. Então, se você quiser inventar alguma coisa em outubro que dependa de recurso daquele ano, esquece. E às vezes a pessoa que está ali administrando aquilo se esquece disso, ou não sabe, está distraída. Vou fazer. Não, já foi o tempo, já acabou. O juiz já pitou, o jogo já acabou. O teu governo já perdeu a eleição e você tem que ir embora. Vem agora um outro pessoal que vai fazer o imposto que você está fazendo até agora. Então, é tudo muito encadeado assim. Então, a vegetação herbácea foi toda sendo tirada do viveiro para o viveiro se tornar um viveiro, que eu acho que é fundamental, florestal. Um viveiro que vai produzir árvores, de preferência as de crescimento lento, que é difícil de encontrar no mercado, porque também, desde que eu era estudante de arquitetura, eu adorava assistir todos os encontros, e o pessoal dizia, eu sou produtor de árvores, eu não produzo porque depois os paisagistas não indicam nos seus projetos. E eu não indico porque não tem depois para comprar aquela espécie. Tudo coisa que hoje, com os viveiros de nativas, com Lorenzi e tal, são coisas práticas que estão melhorando muito, né? As pessoas passam a indicar mais nos projetos aquelas espécies raras. Mas eu tenho até hoje em casa catálogos de viveiros. Se você visse o que a Campineira tinha um tempo atrás, por exemplo, de palmeiras raras, por causa do Dr. Hermes, que trazia semente, dava para os caras, outros viveiros que tinham árvores raríssimas, sabe? Hoje, às vezes, você tem que trazer de fora do estado, se você quiser ter uma bombacácea diferente, se você não pegar, às vezes, do IAC, um instituto de pesquisa, ganhar aquilo como uma doação, você não vai ter na cidade. E, às vezes, e aquilo pode ser uma matriz, né? Um exemplo de árvore fantástica que se usa pouco em São Paulo, o tataré, né? Uma árvore fantástica que, acho que, se eu não me engano, o Burle Marx é que começou a usar. A gente fez 40 mil mudas disso no viveiro de Santo André, graças a transformar o viveiro para isso, né? Um vereador até do nosso partido outro dia reclamou que a gente só transplanta para a palmeira para Santo André e não faz muda. Aí eu mandei umas fotos para ele. O viveiro de Santo André, se você visitar hoje, você vai achar que é um viveiro de uma empresa, uma grande empresa privada de paisagismo. A gente tem lá várias espécies de sabal, palmeira difícil de encontrar, palmeiras raras, que tem lá 7, 8 mil mudas, árvores nativas, se busca isso. Só que não foi de uma vez. Então isso não pode ser o projeto de uma gestão, transformar o viveiro numa coisa legal. Tem que ser combinado com... cada vez que vai fazer uma praça, a gente usava como oportunidade para adquirir algumas espécies novas para a cidade, que a cidade não tinha. Aquela coisa, uma analogia com o que o Celso falou, erros só novos. Então, evitar comprar qualquer espécie que a cidade já tem. Então, a ênfase foi muito em vegetação nessa mudança. E a parte de pavimento? A parte de pavimento, nós nunca priorizamos. A não ser nas praças, porque na sua pergunta anterior, mesmo você dizia, mas e essa questão do público, do uso do público, a presença do ser humano para fazer suas atividades, esporte, circulação, etc., versus vegetação? A cidade é variada o suficiente para isso. Então você tem áreas como a Praça da Matriz, alguns centros de bairro, em que eu acho que a prioridade tem que ser na qualidade dos materiais. A praça, ela tem que ter características mais secas e mais duradouras. Um mobiliário que pode ser mais sofisticado, mais caro. Os brinquedos. Brinquedo ainda é um sonho. A gente fez em Santo André, esse é um projetinho que eu cheguei a escrever um pouquinho, que chamava Fabrinque. Porque lá nós tivemos uma marca de governo chamada Facom, Fábrica de Construções, que era similar ao SEDEC aqui da gestão da Irundina, que é pré-fabricação de casas populares e de edifícios públicos, creches, escolas. O Celso considerava que esse projeto foi um fracasso, não resolveu tocar para frente, e a infraestrutura caríssima que estava lá, ficou 4 anos abandonada, estava lá à nossa disposição. Só que os recursos davam para isso, fazer banquinho, mesinha, bebedouro. E
dos sonhos que eu não realizei foi transformar esse lugar que era fábrica de construções em fábrica de brinquedos. A gente começou a incubar uma cooperativa de fabricantes de brinquedos. Testamos vários brinquedos diferentes, mas que teriam que ser feitos em série para reposição. Mas a gente conseguiu robustez, então brinquedos bem duráveis. Essa fábrica está funcionando, mas não como eu sonhava, né? Está funcionando muito em cima de brinquedos convencionais. Balancinha, gangorrinha, mas fizemos uma gangorra lá de 8 assentos. Então é quase uma brincadeira de roda, em vez de ficar só 2 crianças, ficam 8, porque são 4 eixos, são 4 alavancas, né? Com 8 assentos. Tá, e 2 perguntas. O que você fez com esse pavimento? Depois é a água. Ele vai falar de água. Não, é pavimento. O pavimento, basicamente, eu brinco muito assim, em off, que a gente usou de fato o pavimento para destacar a vegetação. Uhum. E para possibilitar o caminho, a passagem. Seria basicamente o material que vocês usaram? Cimento, veja, desempenado. Eu estou perguntando isso. Então, depoimento, essa aqui não escapa. Não, vou não, com tranquilidade. A gente usou em larga quantidade cimento queimado, desempenado, escovado. E muito paralelepípedo. Só que o paralelepípedo, a partir do ano 2000, em que a gente conseguiu ganhar uma briga com o pessoal de pavimentação, que basicamente jogava fora paralelepípedo. E a gente botou um sisteminha construtivo com paralelepípedo, que é jogar uns pneus no chão e ao redor de cada pneu uma dupla de calceteiros que a gente formou, o pessoal da frente de trabalho, que não tinha. Então, formando umas rosetas. Né? Quando o pneu saía, aqui eu podia receber uma árvore, eu podia ser fechado com a própria pedra. E fica bastante fácil também de entrar com o mobiliário pré-moldado. Você retira a pedra. Permeável, inclusive, esse piso. Permeável. Na verdade, eu acho, na minha opinião, não existe piso permeável. Não, mais ou menos permeável. Mas é traço. Se você pegar um porque muita gente está usando isso, o piso ecológico e tal. Só vai infiltrar água ali se aquela área ficar inundada por um tempo. Porque se você reparar no entorno, a própria declividade chama essa água embora, né? Então, para você ter, por exemplo, percolagem de água, percolação de água num piso de paralelepípedo, essa água teria que ficar residente ali em cima muito tempo. E isso eu falo por experiência própria. A gente já retirou pedra de ar depois de 5, 6 dias de período chuvoso e o que tem ali embaixo eu chamo de zero. Tem gente que chama de vírgula, alguns zeros. E isso é uma coisa importante, porque a importância da vegetação na cidade também é por isso. Por exemplo, agora a lei nova, né, que São Paulo aprovou, de ter árvores nos estacionamentos. Não basta árvore. A árvore é um redutor de velocidade da chuva, mas infiltração é o piso. Se você não tiver... É o piso, o material do piso, não ser revestido e também ele poder reter a água. Coletar. Se ele não coletar e reter, não vai ter infiltração. Mas você tinha algum critério? Você adotou algum critério para a elaboração das praças? Assim, o mínimo de piso? O mínimo de piso possível. Tá. Que seria? Não tem um número, porque mas, assim... Mas você é cerca de quanto? 30%? Olha, por exemplo, vamos dizer, numa praça de periferia, em que, na minha opinião, a grande prioridade é ter a quadra de esportes, ter o playground, não o que a gente gostaria de pôr. Porque eu gostaria de que aqui as cidades voltassem a ser o que o Santo Hilaire encontrou aqui, né? Epífita... Catinguelê descendo, encontrando, falando oi para pererequinha. Deixa isso para Rosa Jardim Botânico. Deixa isso para um outro planeta, porque acho que nesse nós não vamos ver mais, né? Mas eu digo assim, eu acho que as nossas cidades elas se assemelham muito a desertos, né? Então, num país como o nosso, que tem essa chuva, que tem essa flora, esse clima, se desse para reverter isso, eu gostaria de ajudar. Mas aí você chega nesses locais, as pessoas querem jogar bola, empinar pipa. E aí você põe a palmeira, atrapalha a pipa, o terreno é declivoso. A hora que você encaixa 2 quadras de esporte ali, mais o playground... Acabou. Então, e aí às vezes a importância de um transplante, por exemplo, eu odeio ficos benjamina, esses ficos de supermercado.
Mas a gente, por exemplo, não joga fora. Então, a gente usou pelo menos uns 80 ficos de grande porte para sombrear, às vezes, um lugar desse. E se alguém fala, pô, você colocou um ficus ali, porque ele vai poder crescer livremente a copa horizontal e dar uma sombra, né? E resiste muito, é muito rústico. Então, essa coisa de não ficar maniqueísta, né? Uhum. Para ter nativa, por exemplo, usar só nativas, que é um negócio que está pegando muito no Brasil, eu acho isso também uma falta de inteligência. Quantas espécies não têm afinidade total com os nossos ambientes, que são exóticas, né? E essa coisa histórica, por exemplo, a palmeira australiana, ela vai salvar a Jussara da extinção. Porque se descobriu que é super palatável, o capitalista quer ganhar dinheiro com o palmito. Para ele não importa se é Jussara, se é pupunha, ele quer faturar. A pupunha não é tão palatável quanto Jussara, mas se a força é. Eu tenho um primo no Paraná que deixou de trabalhar com gado confinado e já plantou 2 milhões de palmeiras. E ele é economista, me liga de vez em quando. Ô, primo, eu sei que você manja de palmeira aqui, tá. Mas ele só quer vender os palmitos. E agora, como ele tem excesso, ele achou que eu ia comprar e podia vender, que ele me daria uma comissão para vender uma Cea Fortes. Eu falo, olha, Cea Fortes aqui já está bom, já basta, já tem bastante. Deixa eu uma pergunta com relação ao projeto. Eu queria deixar claro essa questão do piso. Depende muito da vizinhança, do local. E eu acho que assim, eu acho fantástico pisos duráveis. Eu já tentei na nossa área de pré-moldado buscar assessoria para trabalhar cor nas placas de piso. Isso foi muito difícil. Uhum. Você tem que ter um controle da produção, da mão de obra, que vai te tomar um tempo. Você tem que ter alguém muito bom em cima da produção, só vendo isso. Começa a manchar. O nosso pré-moldado só... Quando o próprio operário passa a fazer gozação do outro, porque o pezinho trinca, é que tem o controle de qualidade. Então, é orgulho profissional do cara agora fazer uma mesa que, se você sentar em cima, não vai quebrar fácil. Se não fizer isso, porque há uma grande diferença entre o poder público e qualquer empreendimento privado. O empreendimento privado é o lucro que está... movendo tudo, então não se pode perder nada. A mesinha não pode quebrar, ela vai desagradar o consumidor, ela vai voltar para ali, ela é uma deseconomia para a empresa. E isso em poder público ninguém mede. Se for numa terraplenagem, os caminhões forem e a máquina não for, numa prefeitura isso é um evento absolutamente normal, e não é para ser, porque isso é uma deseconomia fantástica, né? Esses viveiros que eu falei são deseconomias. O refazimento de obra pública, tem prefeitura que fica em cima disso, refazendo. Percebe? Uhum. Então, a nossa calçada, embora o nosso pavimento esteja 95% cimento liso desempenado, ele muitas vezes é armado, ele tem os 10 centímetros de espessura, é para ficar ali. E como é que você vê o papel da colocação de água, não água para as plantas, da vegetação, as águas como elemento no espaço público. Qual o grau de liberdade que você pode se dar para usá-la? Não qual a restrição. Qual o grau de liberdade? Em que momento você pode ter liberdade para usá-la? E aí que manutenção exige. Mas usá-la como um elemento lúdico, você diz? Para as pessoas entrarem? Ou não, até para menos cênico. Esse é um sonho que eu tenho, por exemplo. Morro de vontade de fazer praças... Inclusive no Parque São Daniel, eu fiz um playground que eu chamo de chafariz lúdico, que tem reservatório de 5 mil litros e, na verdade, é baseado no que as crianças fazem na Praça da Sé, fazem em Curitiba, em várias cidades, que você liga um chafariz, tem monjolo, tem esguicho, tem nebulizador, faz um verdadeiro carnaval que dura 50 minutos, a hora que acaba os 5 mil litros, acabou a brincadeira, e só no dia seguinte. E essa água, ela ficava presa numa piscininha de 12 centímetros de profundidade, e a molecada chutando essa água, jogando com a mão, etc. e tal. E a gente teve essa ousadia. E não deu certo. Por causa da manutenção. Então, de fato, você precisa ter uma mão de obra confiável, bacana.
Porque você está trabalhando com hidráulica, com elétrica, e quebra toda hora, entope o bico, rouba, vandalismo. No, na gestão segunda do Celso, ele tentou colocar um monte de chafariz na cidade e desistiu. Eu não era do meu departamento, uma época eu chamei a responsabilidade, não durou 4 meses, porque tinha que manter 2 funcionários, um elétrico e outro hidráulica, com um carrinho para cada um, só para manter isso. Mas isso custa caro. Isso custa caro. Mas é uma coisa absolutamente que enlouquece todo mundo, né? E já que estava pagando esse equipamento, etc., e iluminação? Iluminação em Santo André foi divorciada. Até em alguns momentos a gente teve briga, trombada. Uma pena isso, porque... Qual é o seu critério para iluminação? Olha, contra o que você brigou? Contra que critério? Por exemplo, num parque, uma coisa que eu brigo é essa iluminação total, né? Uhum. Como se fosse o parque fosse uma prancheta ou uma mesa de cirurgia, que precisa ter o máximo de lux possível. Eu acho que isso... Eu acho que falta o detalhamento, uma certa delicadeza para se iluminar praças e parques. Nós estamos tendo agora no Brasil essa chegada de muito design de fora, né? Francês, uhum, espanhol, umas luminárias muito mais eficientes. E, por exemplo, o Parque Celso Daniel, que se tornou parque 24 horas, né? Eu brinco até que, na verdade, ele estava voltando a ser uma praça, porque uma praça é aberta, né? Não é... O Celso Daniel é um antigo parque... Duque de Caxias. Duque de Caxias. A gente procurou na ter uma iluminação em que nenhuma fonte venha na vista do usuário. E uma das minhas brigas foi, por exemplo, no circuito de Cooper, a arquiteta que era responsável pela iluminação, eu queria todos os postinhos baixinhos iluminando só a pista. Mas essa pessoa, a arquiteta, gosta do design para a coisa ser vista de dia, então se criou uma luminária. E à noite, porque tem astigmatismo. Ou mesmo se você não tem nenhuma fonte de luz vindo, você consegue perceber muito mais aquilo que está iluminado, né? Próximo a lago, por exemplo, eu acho que não tem nada mais jocoso que uma lâmpada que reflete na água, quando você pode inverter isso, né? E ter o reflexo de coisas iluminadas e não... Mas há uma obsessão. Por exemplo, Santo André é uma cidade que recebeu vários prêmios de iluminação. Isso interferiu muito na sensação de segurança do cidadão. É um dos pontos mais valorizados de aprovação do governo. Mas um detalhe, veja, que a nossa insistência com vegetação fez com que áreas verdes, praças, passasse de 2,8% de percepção espontânea nas pesquisas com a população. O Celso fazia pesquisa desde 1989, com a mesma metodologia de opinião pública, né? Então, em 97, a percepção espontânea, se achava bonito, feio, gostava ou não gostava, era ínfima. Nas últimas pesquisas, é coisa de 89% de pessoas que opinam. E a aprovação, desde 1999, ela passou a ser a área mais aprovada do governo e depois disparou. Hoje é mais do que áreas tradicionais de Santo André, que são transporte público, sistema viário. Então a gente procurou trabalhar muito com o cidadão percebendo o jardim, percebendo espécies, querendo fazer cursos, né? Por isso a gente criou o Parque Escola, para que foram perto de 7 mil pessoas já passaram por cursos ali. E o mais frequente, que é o de jardinagem, sempre com de 40 a 70 pessoas por classe. Então, a gente deu um apelido para isso, que é uma cidade botânica, em que as pessoas que moram possam cada vez conhecer mais espécies, mais plantas, mais vegetação, mais composições, possam ter opinião e queiram cultivar também. Então é a coisa de você ter o cidadão jardineiro. Porque a gente tem cidadão doador de sangue, uma série de iniciativas voluntárias, mas ninguém quer lidar com planta, né?
Agora, conta uma coisa pra gente. Você falou assim, o que você se contrapõe, ou o que você é a favor, do que se acontece hoje de paisagismo no genérico? Hoje acontece uma coisa de paisagismo por aí. Você acontece. E algumas coisas você já começou a falar do Centro-Oeste, daquelas coisas, das tapeçarias, que continuam acontecendo. O que você acha assim, ou se contrapõe, o que você acha mais favorável ao que está acontecendo em relação, no geral mesmo, do que quando você começou a pensar no assunto ó, há 20, 30 anos atrás? Olha, eu talvez seja meio indelicado, não sei com quem, na resposta. Eu me contraponho ao projeto preguiçoso, ao projeto, vamos dizer, que é muito referenciado em algo que já foi pensado, que é uma solução não necessariamente para o nosso lugar, que é uma proposta estética que, na verdade, foi assoprada no ouvido de alguém, não foi? Então, eu me contraponho a isso. Ou ao contrário, o que você acha que é hoje o paisagismo no Brasil, dentro desse entendimento? É uma mistura? É bastante eclético, eu acho. Eu mesmo me pego sempre me achando muito eclético, com influência do índio, com influência... Não que índio tenha jardim, mas essa a atitude diante do ambiente, de querer reservar, valorizar algumas coisas. Por exemplo, eu fiquei profundamente marcado pela cultura Mebenocré, que é o povo caiapó. Para você ter uma ideia, na língua deles não tem a palavra árvore. Não existe genericamente árvore. Cada espécie tem um nome. E com relação a pessoas, eles são o contrário, eles são super etnocêntricos. Eles não têm. Eles têm caiapó e não caiapó. Não importa se você seja negro, loiro, polaco, japonês, baixo ou alto. Você é cubem, você é não caiapó. Então veja, com seres humanos eles têm uma. Eles tratam todo mundo no genérico, mas com árvore eles. Você pergunta o que é esse mogno aqui, ele fala o nome. E ali? Você esperava que ele te dissesse isso é uma árvore, aquilo é árvore. Não, ele fala uma outra palavra. Mas você fala, mas não é a mesma, não. Não percebe? É um universo que já diz como é que eles veem, como é que eles se relacionam com isso, né? Agora, eu também tenho que confessar uma coisa. Eu acho que fiquei bastante isolado em Santo André. Então, embora eu sempre tenha morado em São Paulo, eu não tenho circulado muito por São Paulo, sabe? Tenho que fazer essa confissão aqui no ar, né? Então, fica um pouco difícil de criticar. E talvez até, assim, pessoas interessantes, profissionais novos que estejam por aí, né, já fazendo coisas interessantes e que eu não tive contato. Uma pessoa que eu conheci e admirei, e até críticas que eu tinha ao que ele estava fazendo, eu fui falar com ele e mudei de opinião, é o Arnaldo Rentes. Muitos amigos metiam pau no Projeto Pomar, e muito do que ele fez lá, eu fui entender pelo aspecto de quem está implantando. Então, por que linhas, retilíneas de árvores, por exemplo? Porque se você vai fazer uma manutenção de quilômetros com roçadeira mecanizada, se você ficar fazendo muita curvinha, quem vai acabar redesenhando o seu projeto é o operador do trator. Né? A tentativa de se arborizar duas vezes foi foi arborizado a rodovia dos Bandeirantes até Campinas. Só que depois vem as roçadeiras gigantescas e redesenham isso. Então, esses detalhezinhos, por exemplo, em Santo André se reclamava muito. Teve gente que fala, pô, o zoneamento faz muito morrinho. Só que essas pessoas não saem à noite. E eu sempre saí. Então você vê o cara parando a caminhonete dele em cima da praça. Quando congestiona uma avenida, o cara retorna por cima do canteiro central. Se aquilo não tiver uma forma que impeça ele de fazer isso, ele vai. Se o cara puder ir no dentista de carro, né? O drive-thru, até para cirurgia se der, que é ir com o carro em todos os lugares. O vandalismo, as pessoas não estão assistindo. O que as próprias áreas de manutenção da prefeitura destroem, o que a outra faz, por exemplo, jardineiros que vão lá, cortam cabos de iluminação. Ou plantas que eles adoram podar para ficar bonitinha, né? O cara que dá o toque pessoal dele,
Em 97 a gente teve a guerra do agave em Santo André. Eles adoram limpar. É, e tornar aquilo. Fica aquilo uma como se fosse uma peteca. E folha de palmeira que está verdinha e ele também tira, porque o raciocínio é o mesmo. E esse raciocínio é do jardineiro, é o que chega aqui nos bairros bacanas e faz na porta da casa uma montanha de biomassa, porque ele podou. Então ele não é um jardineiro, ele é um tosador. Ele é um, percebe? Chega ali, a bromélia vai florescer. Está com um monte de folha antiga, seca, uma coisa fantástica. O cara vem e tira todas aquelas folhas. Então, e veja, se a gente pegar a fundo mesmo, o problema do Brasil é a exclusão social. É uma elite que adoraria ter, né, e poder ser servida bem, com qualidade, mas nunca vai ser, porque você tem que formar pessoas. E que também tem uma baixa crítica. Uma parte dela, uma baixa. Claro. Não, é porque, na verdade, fica o ciclo, né? Assim, eu entro, às vezes, nos garden centers e falo, puxa, que bacana, aqui está tudo o que as pessoas querem comprar, né? Uhum. O cara não tem nem que perguntar. Eu até gosto de fazer umas perguntas como se eu fosse uma madame que viu uma planta e tivesse uma curiosidade. Ah, o senhor tem tal espécie? Claro, ele te leva numa... Então, essa grande mentira, né? O cara te vê, ah, isso aqui é um cedrinho. Mas o cedro é um cipreste. Né? Peraí, cedrinho, cipreste. Né? Esse universo... E, ao mesmo tempo, se você pensar a influência que os japoneses tiveram aqui, essa coisa... Eu não, jamais plantei uma kaizuka, uma tuia. Nunca. Eu sempre tive... Mas, com certeza, tem um monte nas praças. Nunca. Ninguém levou lá e plantou alguma coisa? A gente tira. Não, sim, você tirava. A gente tira e faz permutas, na verdade. É que nem os cãezinhos que são abandonados, os gatos. Eu acho que isso é a mesma coisa. As tartarugas, nós inauguramos uns lagos lá, em 2 meses, 170 tartarugas. São pessoas que, né, compra tartaruga e depois quer jogar fora, mas não tem coragem, não tem, né? Não pode matar um serzinho desse. Então é... Gatos abandonam os parques. As pessoas abandonam tudo. A gente está vendo uma época de tudo descartável. Né? Santo André agora está uma cidade super limpa, porque tem coleta seletiva em 100% dos domicílios, tem os postos de receber entulho. Mas eu sempre gostei disso, de pegar as plantas que o pessoal jogava fora. Xaxim, que é proibido de cortar agora para o nosso orquidário, é todinho substrato com coisas que as pessoas jogaram fora na cidade. E é uma coisa fantástica. Você pega uma região metropolitana, é um lixo milionário. É verdade. Outra coisa que eu acho que me deu muita alegria em Santo André foi começar a mexer com o edifício, porque eu me formei em arquitetura e achei que nunca ia projetar um edifício. Pelo viés do reaproveitamento de materiais. Então, a gente fez uns predinhos lá, muito diferentes, assim. E depois de Santo André, o que você está fazendo agora? Olha... Nesse momento, vai. Nesse momento, eu estou... Quando eu saio de uma grande paixão, assim, na dúvida se eu vou morar com os índios, se eu monto um viveiro... Não, isso não. Se eu monto um viveiro... alguns planos dependem de ganhar na loteria, mas assim, o que eu gostaria de fazer é continuar trabalhando no serviço público. A única coisa que me dá prazer é fazer coisas assim que possam ser coletivas depois no aproveitamento, possam ser mais criticadas, mas isso é uma coisa absolutamente pessoal, assim. Eu tenho colegas que fazem coisas lindíssimas privadas e eu acho que tem que ter isso mesmo. Mas a minha grande vontade é me engajar aí em algum governo municipal, porque acho que as coisas todas acontecem nas cidades, de preferência com um cara de visão, que nem eu tive o privilégio da exceção do Sérgio Daniel. Né? E me conta uma coisa, o que foi o Parque do Pedroso no tempo que você ficou lá? Uma pedra no sapato, campo de trabalho, o que é o Parque do Pedroso? O Parque do Pedroso é uma grande contradição...
para Santo André. Porque Santo André já foi a quarta arrecadação do Estado de São Paulo. Hoje é a 13ª. O único governante que falou isso... Então, senhor, a cidade vem perdendo arrecadação porque ela teve uma industrialização, vamos dizer, inicial, precoce. Uhum. E essa indústria foi meio ficando obsoleta e tal. E foi desativando, saindo. Teve... Uhum. Fichê, metalúrgicas importantíssimas lá. Então isso vai gerando uma... A cidade vai ficando com 650 mil habitantes, aumentando a população de baixa renda. São Paulo hoje tem 110 mil pessoas morando em subhabitação. As urbanizações feitas lá já vão amenizando isso, mas e a cidade foi rica, então é meio uma Cinderela Santo André. Assim. Uhum. Santo André sempre foi governada pelo PTB, na época da Cobal, fizeram um CEASA lá, a CRAISA, não sei, a GESP gigantesco. E o Parque do Pedroso? O Parque do Pedroso é um exemplo disso, um projeto do Rui Otaki, uhum. Pouquíssima gente sabe disso, um grande projeto do Rui Otaki, um dinheiro público para viabilizar o segundo maior teleférico do Brasil, uhum. que é maior que o de Poços de Caldas, que operou durante anos totalmente subsidiado, e só que numa região com neblina, raríssimos finais de semana com sol, linhas de transmissão da Eletropaulo se cruzando em várias direções e favelas gigantescas, né, porque a população nos últimos 10 anos se moveu da zona urbana para a área de mananciais. Né? Quem que sobe para ver esse cenário? Né? Se não está com neblina, você vai ver um pedacinho da represa Billings, assoreada. Mas o parque mesmo com gestão? Então, o parque, tava na verdade... Estava com vocês ou estava? Estava com a gente. Ele sempre tem, ele fica nessa divisa, porque como surgiu a área de gestão ambiental em Santo André, e muita gente, ele é interpretável como uma unidade de conservação, uhum. embora ele esteja numa região que foi muito perturbada, muito eucalipto, uhum. ali funcionaram várias carvoarias, várias olarias, olaria, todo mundo sabe, era movida a lenha. E ao mesmo tempo uma região com uma demanda de lazer alta, né? Altíssima, altíssima. Então, o Parque do Pedroso, ele funciona mais ou menos para a população como o Parque do Carmo, uhum. Um uso aos sábados e domingos, muita gente. Muito, ele lota. Uma colega nossa da prefeitura, que não mora em Santo André, estava fazendo uma vez uma apresentação para um estrangeiro, para o Jordi Borja, e quando chegou no Parque do Pedroso, ela falou: olha, esse aqui é o Parque do Pedroso, que é um parque absolutamente deserto e que ninguém usa. Porque ela sempre vistoriava esse parque durante a semana. Sim. Vazio, não ninguém. Ninguém fala, acessa. Eu falei: você já tentou ir num domingo lá? Você vai parar quilômetros, porque. Muita gente. Muita gente. E qual foi a ação de vocês? O que deu para fazer? Deu, mínima. Deu? Ali a gente tinha vários sonhos interessantes também de trabalhar margens com essas questões de microdrenagem. Uhum. Então fazer pequenos terraços na margem para você passar a ter água. Uhum. Porque ali, quando a água está mais barrenta, mais turva, é porque choveu muito ou nos domingos em que a molecada... Não sei se vocês já viram isso, em Ibirapuera, tem uma... obsessão por mexer com os peixinhos, uhum. ficar na margem. Crianças adoram isso. É uma coisa muito lúdica. E voltar à pesca, aqueles lagos têm potencial para isso. Trilhas monitoradas. Ali ainda tem, é uma região que ainda tem, por exemplo, matrizes de árvores clímax. Interessantíssimas para serem. Passuaré é uma árvore que você já quase não encontra aqui nas matas aqui da região, vários exemplares lá, pessoas poderem ter contato com isso, né? Mas eu acho assim, inclusive teve um pessoal de urbanismo que achava que esse parque tinha um potencial muito grande para a cidade, só que ele fica, ele está numa posição em que Santo André funciona como um beco, né? Ninguém vai de uma outra cidade atravessar um município para ir lá no fundo ver um teleférico com esses atributos que eu falei, né? Então esse parque ele está meio na encruzilhada, uhum. né? Com a construção do Rodoanel,
isso inverte, porque o Parque do Pedroso passa a ser um portal de Santo André. Um elemento a mais. Hein? Um elemento da cidade. Não entendi? Um elemento da cidade. É, sim, só que ele está bem na posição. Quem vai entrar por Mauá para Santo André, esse parque está na entrada. Então aí ele pode passar, porque ele é o quinto parque urbano do Brasil em tamanho. O Parque do Pedroso é quase do tamanho do São Caetano. Ele tem 100 hectares a menos que São Caetano, que é o município vizinho. É pequenininho também, vai. Não, sim, mas veja. É que essas... Não, mas vale a pena. Esse é 8 mil metros quadrados, ou 12? Exato, né? 8 ou 9? 9. 9, né? 9 e pouquinho. E ele tem essa ameaça, no sentido, entre aspas, da ocupação desordenada no entorno dele, né? Tem... E agora na florestal não tem? Não, atua. Em Santo André, a área de habitação é muito forte nesse aspecto de sempre negociar com o movimento de habitação. Uhum. Então, falou, não vamos invadir, né? O Parque Guaraciaba, que a gente fez um concurso em 1991, ele ficou anos sem invasão por acordo verbal, acordo político. Agora já foi. Você falou do Jordi Bog, já estava lembrando daquela época que veio Leira, vieram os espanhóis, o Nuno Portas também, para fazer aqueles planos para... Para Santo André. Santo André. Você teve algum contato, vocês chegaram a juntar a questão, vamos dizer, de urbanização, que tinha a questão da Avenida do Estado, daquelas áreas todas, vocês... Chegaram a trabalhar junto, ter alguma influência nas propostas? Como é que foi? Não, eu fui me esconder. Eu fui morar nas montanhas. Essa época que você não estava? Não, é brincadeira. Eu quis dizer o seguinte. Isso tem muito a ver com a pergunta que o Silvio fez há pouco. Porque eles vieram para trabalhar os chamados eixos estruturantes. Isso. E eu sempre tive plena consciência de que o trabalho que eu deveria fazer em Santo André era mais da acupuntura e da massagem. Ficar trabalhando nos, vamos dizer, nas pontinhas dos nervos da cidade, no, mesmo que um viaduto seja central, ou seja, evitar entrar em áreas que estão sob estudo. Sei, no concreto, você está falando, né? Isso. Atuar no concreto, atuar, ali naquele problema. E procurar chegar com a vegetação, com um elemento aí construído, nessas áreas que são consideradas... abandonadas, degradadas a cidade, nos resíduos, vamos dizer. Uhum. E só entrar quando houvesse uma oportunidade. Por exemplo, se construiu lá o Global Shopping, que é enorme, é um projeto até do Sidney Linhares e tal. E aí a gente entrou com um jardim público na Avenida do Estado, que é um horror, uhum. Mas ali naquele ponto a gente fez um jardim em parceria com eles, com tudo de bom, espécies de bromélias, transplantes, que é como se fosse uma extensão do jardim de dentro do shopping. E a gente conseguiu trabalhar, acho legal em Santo André, começar a fazer isso, do empreendedor perceber a importância disso. Porque a cidade ganha um jardim público e ele estende a intervenção que ele fez, porque esse empreendedor ele está pegando uma área degradada da cidade, então ele também tem um risco. Investir, por exemplo, numa avenida industrial, que era um horror na cidade, a Cirela investir lá, é uma aposta, eles têm muita visão de mercado, né? O investidor, ele... Só tem, então, mas eles conhecem muito bem isso. E aí a Avenida do Estado, eu sempre tive essa clareza, assim. Uhum. E o Celso foi muito criticado por trazer esse pessoal, mas ele não estava querendo ir até o fim com eles. Era mais por em discussão, uma série de... Por em discussão, mas por uma discussão, assim, além da janela, né? Não ficar discutindo na soleira da casa... Uhum. Projetar Santo André, tanto que ele sempre trabalhou também com o Lincoln Institute, uhum. Sabe? Com uma esquerda do PT. Só mais uma coisa. Paranapiacaba foi comprada, viu? Foi. E aí você teve também alguma atuação lá? Nunca tive. Só tivemos um contato aqui na FAO, que era uma questão de fazer tipo uma... Cidade Jardim. A casa cor dos jardins. Exatamente. Em cada uma das casinhas, e a gente ficou um pouco receoso disso. Mas isso eu acho que hoje eu posso falar, porque assim, eu nunca, por briga política mesmo. Sim. Então, é uma pena, mas a gente funciona assim, né? Somos humanos, então tinha uma grande contradição com o subprefeito,
A gente está resolvendo isso. Agora eu estou ajudando num projeto lá que acho que pode ser bem interessante, que é do Castelinho. Porque, na verdade, a gente... O brasileiro em geral, mas quando você está no mesmo governo, é muito difícil. As pessoas em geral não toleram crítica. E eu acho isso uma das grandes calamidades da cultura brasileira. A pessoa parece que... Se você critica um trabalho, parece que você vai destruir a pessoa. E, na verdade, às vezes até vai ajudar muito. Não se pode criticar. E tem essa coisa da desinformação. Então, na época, eu achei isso uma loucura, um absurdo total. Quem levou essa ideia para lá, inclusive, trabalhou comigo, era um agrônomo. Você diz a ideia da compra? É, não, a ideia da... Tipo Casa Cor, do Jardim. Fizeram lá uns 2, 3 jardins completamente fora de contexto, dizendo que é vegetação nativa, e moreia. Nada contra a moreia, mas não diga que é um projeto Mata Atlântica. Não, né? E ele precisava de uma discussão maior do que é aquela com vila pessoas, e como você vai intervir num sítio histórico e tal. E foi muito... E uma pergunta aqui. E uma pena, viu? Porque agora, isso pode ser retomado. É. Uma coisa que é desvantagem de um substituir o outro é que às vezes uma coisa melhor substitui também as coisas, né? Então eu acho que Paranapiacaba e mas está ficando bacana agora Paranapiacaba, depois da conta. Uhum. Uma pergunta que veio aqui da plateia. O critério de localização, acho que eu falei, acabou perguntando alguma coisa no meio do caminho, mas acho que você começa a reforçar. Uhum. A localização dos espaços, das praças, tinha algum critério predeterminado? A partir de que dados você foi assim? Ó, não era só onde se pedia que tinha? A eleição dos espaços que eram trabalhados? A questão do sistema dos espaços livres, que você não me respondeu. Ah, sim. Não, é que veja, esse planejamento, eu acho que no Brasil não se faz mais e nem talvez se volte a fazer. Não, que é nunca foi feito. Que nunca foi feito. Que é o planejamento urbano para valer, tradicional. Uhum. Poder colocar as coisas em sistema, porque talvez hoje a gente pudesse fazer, quem está comandando muito é o mercado, né? Então, na verdade, se você tem um grande empreendimento interessante do ponto de vista da arrecadação da cidade, você consegue se impor a despeito de qualquer... Mas você não acha que o poder público ainda pode se reservar, ou deveria se reservar o direito de determinar, não de determinar, mas atuando com as forças de mercado, uhum, você ter, enquanto órgão público, enquanto poder público, a estabelecimento de diretrizes diárias, prioritárias, diárias... Porque você, por exemplo, falou pra gente que algumas coisas você tinha uma ideia de fazer marcações para aquelas rotatórias, então isso aqui é um detalhe. É como se você estivesse reservando a área. E as outras, nas subúrbios, nas bairros mais populares. Até uma hierarquia. Qual era o critério de colocar... Se aqui ou ali, essa acho que está... Ah, sim, mas veja, esse também é o aspecto que se sobrepõe aos planejamentos, que são as questões políticas. Uhum. Como na periferia da cidade não tem quase nada, os grupos que se mobilizam mais, eles chegam primeiro. Então, por exemplo, numa cidade que começa a trabalhar orçamento participativo, quem reúne mais pessoas? Por exemplo, em Santo André, teve bairro que se mobilizou para pedir praça, área de lazer. E lá eles têm problemas de córrego, sem canalização, etc. Uhum. E tal. Tem problemas sérios no bairro, falta de creche, mas queremos uma praça. Essa população tem qualidade. Outra coisa que aumentou muito em Santo André com o nosso trabalho é essa coisa que você começa a coçar, acho que dá mais coceira, que aumentou muito os pedidos de praça depois que a gente começou a fazer. E aumentou o nível de exigência das pessoas, porque eu acho que em alguns momentos... Você ia lá e plantava qualquer coisinha, punha 2 bancos e dizia que fez uma praça. Nem tente fazer isso em Santo André. Eu acho que isso, quando alguém perguntou da permanência, a gente deixou para a população a percepção de que aquilo é o mínimo que ela pode ter e não é difícil. É um critério de qualidade. Colocar aqui 20, 30 bancos, a gente inaugura hoje praças com 30 brinquedos. Percebe? E o cara, aí você vai lá e põe um na gestão que vem, ele vai falar, peraí, como assim? Uhum. Ah, não, porque é difícil. Como difícil? Eles vinham já aqui e punham, já tivemos isso. Essa coisa do transplante, um transplante pode morrer. Então, se a senhora não vier ajudar a pôr água, e a gente não mente, né?
Muita gente mente para a população. A prefeitura não é eficiente como deveria. No ano de 2000, nós colocamos 1.400 transplantes na cidade. Isso foi um exagero, porque a gente não tem a estrutura, por exemplo, para irrigação disso. E o critério de eleição dos lugares para receber a vegetação melhor, no começo era o projeto Melancia no Pescoço, ou seja, buscar visibilidade. Então, surgiu um transplante interessante, às vezes, de dentro de uma residência antiga. Para onde vai isso? Inicialmente, não acho legal ficar trabalhando nos corredores, mas isso, inicialmente, para um corredor. Você está começando a falar com a cidade sobre esse assunto. E as palmeiras e tal. Nós tivemos uma avenida em Santo André que ficou um ano, não menos de um ano, com todo o entulho e o material de escavação que uma empreiteira da Sabesp tirou da Avenida do Estado quando fez o coletor troncos de esgoto. Então, a gente sabia que aquilo ia virar um jardim super legal com um passeio suspenso, 1,10 m acima do pavimento da avenida, mas ficou um ano lá sem nenhuma vegetação. Até o prefeito se irritava, de vez em quando ele perguntava, escuta, é aquilo mesmo? E aí começamos a colocar a vegetação que tinha, porque não era uma prioridade. Mas... E a coisa da oportunidade. Então, gestão, eu acho que mais importante que um planejamento declaratório, né, que diga quais são os territórios, é a gestão, porque ela pode convencer e ganhar pessoas. Percebe? Porque, na verdade, é interessante para o empreendedor que a cidade seja mais interessante. Claro. E tem um empreendedor que é predatório porque ele não quer perder um centavo, mas, na verdade, ele está deixando de investir. Não, e tem o mais esclarecido que entende que é investimento também, né? E esse mais esclarecido é igualzinho à nossa mão de obra. A mão de obra mais esclarecida, por exemplo, tem muitas cidades. No começo do nosso trabalho em Santo André, uma parte da minha gestão era punitiva, era dar suspensão nas pessoas e tal, porque o cara saía na caçamba de um caminhão erguida e levava os fios de telefone do parque e tal no meio de uma obra. Isso é sabotagem pura. Agora, hoje ninguém faz isso porque o cara se sente fazendo parte. Se você visse a rivalidade que tem, outra coisa que eu fiz muito em Santo André é tirar o cara do viveiro e pôr para implantar. Porque esse ciúminho que os profissionais de alto nível têm, o peão também tem. O cara do viveiro, quando muda para uma execução, manda as menorzinhas. E fica com as mais bonitas. Aí ele vai implantar e ele quer mostrar um trabalho bonito. Todo mundo quer mostrar um trabalho legal. E ele fala, pô, mas eu sei, porque ele foi do viveiro durante 12 anos. Ele sabe que as maiores ficaram no viveiro. E o outro que implantava, quando vem para o viveiro, tem a mesma atitude. Porque ele quer que, quando vem a visita no viveiro, veja as melhores plantas, né? Então, a gente sacar, é muita contradição. Não é um problema paisagista, é um problema da alma humana. Você tem uma utopia, você quer ter uma utopia coletiva, mas todo mundo quer, o morador quer estacionar na praça. Mas houve uma evolução em 20 anos. Eu acho que tem, eu... Não só na atividade que você fez é uma coisa, mas acho que no próprio pensamento geral, que está assim no... Até talvez o próprio mercado. Eu acho que tem muito mais informação que a gente, né, não tinha. Você acabou de dizer. Você tinha aquele deodendro. Isso do. É. Deodendro, as revistas até do dia a dia. Gente, muita diferença. E tem, até pela. Você fala revistas, publicações que você vê sobre natureza, claro, áreas verdes. Elas se sentem mais na obrigação, claro, de colocar mais conteúdo. Positivo. Claro. Tem. Porque se ficar repetindo. Não vende, chega uma hora que não vende. Se a gente chegar num lugar e contar o que todo mundo já sabe, não chamam nunca mais ali, né? E o mercado tem umas crueldades, né? Porque eu chamo de cowboy, quer dizer, tem muito cowboy no mercado, né? Essa coisa do viverista que te dá um cacto dizendo que é um pau d'água, né? Essa atitude que é muito predatória ainda. Né? O cara arranca da mata e vai vender. Se ele percebesse como é fácil produzir aquilo também. E o oposto, né? Quer dizer que eu vou desmatar um trecho para duplicar uma rodovia aqui no Brasil e dizer que eu não posso ir lá buscar. Ah, mas eu posso levar doença.
escuta, você tem quarentena, a gente já tem produtos que possam, né? Uhum. E leve um técnico que seja capaz de avaliar, tá cheio. Isso é campo de trabalho. Quantos agrônomos não estão sem trabalho? É. E sem informação, inclusive? É uma brincadeira que eu gosto de fazer, porque assim, uma coisa que eu acho que talvez eu tenha aprendido um pouco com esse americano, o Daryl Posey, é que essa coisa do conhecimento não, se abria a gaveta, né? Então, eu sempre frequentei os encontros dos agrônomos, os congressos de botânica, essa coisa do curso de botânica, uhum. E o pessoal até uma época ficava incomodado, né? Porque a gente acha que acaba invadindo todas as áreas mesmo, né? Eu acho que arquiteto talvez seja a formação que mais tem gavetas abertas, né? Muita gente até reclama disso, né? Que a gente se mete a fazer design, moda, música. O conhecimento que deveria ser do agrônomo, eu acho, que eu me sinto meio invadindo, que é a coisa da horticultura. Então, não adianta saber que aquilo é nativo. Sim, mas como é que eu cultivo aquilo? Uhum. Que pessoas como Luiz Antônio Matis, lá do IAC, algumas uhum. pessoas que buscam e reconhecem a importância de trabalhar junto. Uhum. Então, uma coisa que eu tentei fazer em Santo André é combater o tempo todo o corporativismo. Então, quando eu vejo um engenheiro civil que percebe que errou no piso de uma praça seca, porque está empoçando água lá, e pela lei de Murphy sempre vai acontecer isso, uhum. várias pocinhas d'água depois de pronto o piso, inclusive de quadra, de esporte, uhum. impressionante. E ele espontaneamente fala, ah, sim, vamos quebrar ali e plantar uma árvore. Eu falo, gente, o que está acontecendo? Esse cara era totalmente... achava que a árvore era um estorvo da obra civil. Uhum. E ele fala, não, a solução ali é quebrar. Sobre piso, uma coisa que eu acho que a gente que Santo André está fazendo de bem interessante, que eu comecei, são os pisos drenantes, mas aí porque não, eles são, formam caixões perdidos em volta de vegetação de árvore. Uhum. Então são placas de piso com um pezinho uhum. e com os furos. Então, na verdade, você cria... E isso dá para fazer em áreas grandes. Não precisa ser só em volta da árvore, como se usa na Europa, que também se usa, que é aquela grelhazinha em volta. Porque você gasta um pouquinho mais de piso na placa e cria... Então, aquele espaço ali fica todo para retenção de água de chuva. E aí vai dar um tempo de residência para a água ali. Essas coisas é que eu acho que são as importantes, que talvez... me faço um pouquinho diferente, que eu acho ficar resolvendo essas coisinhas da escala da caixa de fósforo, olha que invenção fantástica, né? O velcro, a caixa de fósforo, são coisas que absolutamente... Tá ok, acho que a gente falou bastante, são 2 horas, né? Nossa, eu trabalho. Queria agradecer a você, né? Foi um prazer. A gente continua o bate-papo informal aí lá pra dentro, tá bom? Quero agradecer a você, a todo mundo que veio aqui hoje. E a gente vai continuar essas entrevistas com outras pessoas, vocês vão a programação.